Raiz quadrada e raiz cúbica. Você sabe? Então veja como é fácil. Como que você identifica no exercício a raiz quadrada ou a raiz cúbica? Você vai olhar para o índice. O que é índice, Giz? Ó, veja aqui. Quando você tem esse símbolo aqui, ó, esse símbolo aqui, ele se chama radical. O número que fica aqui, ó, ele se chama índice. Marca aí. E o número que fica aqui dentro se chama radicando, ok? Então, o índice é o número que está aqui. Ah, mas aqui não tem índice nenhum. Quando não tem, esse índice sempre vai ser 2, mas não precisa escrever esse 2, né? Bateu o olho, viu que ali não tem ninguém, você vai lembrar. Ah, ali o índice é 2, se é 2 é raiz quadrada. Porque esse valor que fica aqui, gente, é de 2 para cima, tá? Não tem índice valendo 1, índice negativo, índice com decimal, nada, tá bom? E quando você olhar para o exercício, aqui o índice tiver com 3, vai ser então raiz cúbica. E não acaba aqui, daí nós temos a raiz quarta, a raiz quinta, a raiz sexta e por aí vai. Então aqui comparando essas duas, para você dar aquela lembrada aí, né? Como que faz a raiz quadrada então, Giz? Que número vezes ele mesmo que dá 16? Esse é o conceito da raiz quadrada. Como aqui o índice é 2, é um número multiplicado por ele mesmo, são dois fatores. Como aqui na raiz cúbica o índice é 3, é um número multiplicado por ele mesmo, são três fatores do mesmo número. Ó, essa é a diferença. Então vamos lá descobrir que número que eu multiplico por ele mesmo que resulta em 16. Muita gente fala, ah, é o 8, porque 8 vezes 2 dá 16. Beleza, dá 16, mas qual é o conceito da raiz quadrada? É um número multiplicado por ele mesmo. Então, tem que ser aqui, por exemplo, o 4. Por exemplo, não, é o 4, né? Porque 4 vezes 4 resulta em 16. Então, aqui a resposta vai ser 4. Ok, tem gente também que eu já vi fazendo raiz quadrada que faz, pega aqui, a raiz quadrada de 16 é 8, porque pensa na metade. Raiz quadrada não é a metade do número, tá? E lembrando, é o número multiplicado por ele mesmo. Tem que ser esse conceito. Aqui na raiz cúbica, qual que é a raiz cúbica de 8? Veja aqui comigo. Que número vezes ele mesmo, resulta em 8? Olha aqui, agora são três fatores, ó. Três fatores que eu tô colocando aqui. Então, aqui nesse caso, você vai colocar quanto? Muito bem, vai ser o 2, porque 2 vezes 2, 4, 4 vezes 2, 8. Então, a raiz cúbica de 8 é o 2. Muito bem. Raiz quadrada de 49, que número vezes ele mesmo que dá 49? Vai ser o 7, né? Por que que vai ser o 7? Porque se você fizer 7 vezes 7, 7 vezes 7, 49. Ó, tá boada aqui, gente, ó. Vamos de raiz cúbica agora. Raiz cúbica de 27, que número vezes ele, vezes ele, vezes ele dá 27? Vai, tenta aí. Quanto? 3? Deixa eu ver, 3 vezes 3 dá 9. 9 vezes 3, 27, muito bem. Então, aqui a raiz cúbica de 27 é o 3. Daí, só justificando aqui para você, pode escrever pois, se você quiser aqui, ó. 3 vezes 3 vezes 3, que resulta em 27. Volta para a raiz quadrada, aí você vai já memorizando, eu faço um lá e um cá, né? Raiz quadrada de 144. E agora? Que número vezes ele mesmo que dá 144? Não vai falar? Quanto? 72? Não, gente, não é a metade, falei que não é a metade. É que número vezes ele mesmo que dá 144? Você já sabe na raiz quadrada de 100 que é 10. 10 vezes 10 dá 100, então é um pouquinho mais que 10. Daí você pode tentar o 11. 11 vezes 11, depois, não deu, né, porque 121. Depois, 12 vezes 12, quanto que deu aí? Se fizer 12 vezes 12, será que dá? 12 multiplicado por 12, 2 vezes 2, 4, ó, terminou em 4 aqui, ó, aqui termina em 4, vamos ver, né? 2 vezes 1, 2, 1 vezes 2, 2, 1 vezes 1, 1. Olha aqui, gente, 4, 4, 1, 144. Pronto, então, quer dizer que a raiz quadrada de 144 vai ser o 12, porque 12 vezes 12 deu 144. Feito? E aqui na raiz cúbica de 64, que número vezes ele que dá 64? Essa aqui tá fácil, né, gente? Eu coloquei na ordem para você ir lembrando,
é o 4. Porque se você fizer 4 vezes 4 vezes 4, resultado é 64. Ó, se você quiser colocar um pois aqui, ó, para depois ir lembrando, que eu não coloquei, ó, pois, justificando, né? Pois, olha, agora ficou melhor. Eu coloquei o pois ali, né, para justificar, agora ficou. A raiz quadrada de 16 é 4, pois 4 vezes 4 é igual a 16. Raiz quadrada de 49 é 7, pois 7 vezes 7 é 49. A raiz cúbica de 8 é igual a 2, pois 2 vezes 2 vezes 2, 8. Ah, Gis, mas precisa toda vez escrever o pois ali, o porquê e justificar? Não, eu só estou justificando para mostrar para vocês irem, ah, é assim que é a raiz quadrada, e não esquecer e não fazer a metade, né, daí do número. Combinado? E se você precisar de aula separada de raiz quadrada com mais exercícios, de raiz cúbica com mais exercícios, de raiz quarta, de raiz quinta, raiz quadrada com fração, raiz cúbica com número negativo, eu tenho todas essas aulas aqui prontinhas para você no canal. Vou deixar todos os links na descrição. E caso você precise de outra aula, você pode digitar o nome do conteúdo que você está buscando e Giz com Giz na frente para pegar aquela aula especial para você arrasar aí nas suas atividades, na sua prova e nos seus estudos. Dá aquele like aí para a aula de hoje e não se esqueça de se inscrever no canal, hein? E eu vejo você na próxima aula. Tchau!